Bora pintar mais uma página? E vamos para mais uma de Bob Goods. E quando a gente terminar esse vídeo, faltarão apenas 3 páginas para acabar o livro. E o título da página de hoje é Fogueira no Quintal. Porque depois de fazer as aulas de violão com a Maju, a Bonnie quis mostrar que ela aprendeu várias musiquinhas e tá tocando aqui pros amigos dela. E falando em Bonnie, vocês ficam me perguntando sempre qual é a cor que eu uso na Bonnie. Algumas pessoas pediram uma opção de cor para caneta Touch, já que eu uso a Ohuhu. E testando as cores, a que eu encontrei mais próxima foi essa aqui, a cor 101 da Touch. E os amiguinhos presentes nessa fogueira são a vizinha Gigi, que está com seu copinho aqui na mão. Obviamente, a própria Bonnie, que está tocando violão e mostrando tudo que ela aprendeu. A professora de violão da Bonnie, Maju, está aqui também para ver se a aluna aprendeu direitinho. O gato Juca, que não perde nenhum rolê que tenha comida. Tem comida, ele tá presente. E o Lorenzo, que é o admirador nada secreto da Bonnie, tá em tudo também. E olha aí de novo fazendo efeito de madeira super fácil. Tracinho, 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 espera secar e vem cobrindo depois as partes brancas, deixando borrar de propósito. Ah, e aquele efeito eu gosto de fazer só em madeiras cortadas. Em tronco de árvore eu gosto mais de fazer uma espécie de degradê. Acho que fica mais legal. Eu gosto de começar a página pintando todos os personagens. Eu esqueci de pintar o coitado do Gucci, que ele tava aqui embaixo muito escondidinho, tadinho. Tava brincando com o marshmallow. E daqui pra frente é oficialmente noite, com muito céu escuro e estrelado. Então a canetinha azul escura vai trabalhar. E pra quem tava com saudade dos testes de pisca-pisca, bora testar esse daqui que tá funcionando super bem pra nossa noitezinha de fogueira. E vocês já perceberam que eu sou completamente viciado em todos os tipos de efeito de iluminação. Toda vez que tem alguma luzinha, um foguinho, qualquer coisa, eu quero fazer efeito pra todo lado. Isso porque, na minha opinião, é o efeito que dá mais vida pro desenho. Parece realmente que tá emanando luz nos personagens e em todo o ambiente. Eu adoro fazer esses efeitos. Outra coisa que não faltou foi muita caneta branca, inclusive renovei meu estoque. Chegaram mais canetinhas aqui daqueles links que eu compartilho com vocês. Toda vez que tem promoção eu já pego várias. E se tem fogo também tem caneta amarela. Eu comecei com a Copic Acry e depois eu usei o lápis de cor para esfumar. E pra quem gosta de ver como fica o verso da página, esse daqui eu achei que ficou a coisa mais linda. E assim chegamos ao resultado da nossa fogueirinha no quintal. Eu posso dizer que essa é a minha página favorita? Também, mais uma. Toda vez é minha favorita. Ai meu Deus.